Olá, boa tarde. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do Poder Executivo Federal. O presidente da Petrobras, Pedro Parente, apresentou hoje ao presidente Michel Temer o plano estratégico da companhia. O repórter Paulo Lassalve traz ao vivo, direto do Palácio do Planalto, os detalhes desse encontro para a gente. Boa tarde, Paulo. Olá, Zé Luiz, boa tarde. Pedro Parente fez questão de trazer aqui a Brasília o plano estratégico da Petrobras para o quinquênio 2017-2021 e apresentar em mínimos detalhes ao presidente da República, Michel Temer. Em relação ao plano estratégico da companhia, nos dois primeiros anos, a Petrobras quer reduzir a dívida que ela tem no mercado e nos três anos subsequentes retomar os investimentos para permitir que a Petrobras volte a crescer e a ter lucros. Pedro Parente afirmou que neste horizonte de 5 anos, se o plano estratégico for seguido à risca, a Petrobras pode se tornar uma das 5 maiores companhias de petróleo do mundo no setor. O plano tem 3 horizontes, né? Um horizonte de 2 anos, onde o nosso objetivo é fazer uma redução mais rápida da dívida da empresa, e depois, nos 3 anos seguintes, a gente volta a crescer. E nesse período, no final dos 5 anos, seremos uma empresa que estará produzindo cerca de 3,4 milhões de barris equivalentes de óleo e gás por dia. Portanto, talvez entre a quarta e quinta empresa maior do mundo no setor de óleo e gás. Pedro Parente também voltou a defender o projeto de lei que está tramitando na Câmara dos Deputados e retira a obrigatoriedade da Petrobras de participar na exploração de todos os campos de petróleo no pré-sal com participação mínima de 30%. Segundo o presidente da companhia, a Petrobras passa por restrições financeiras e não tem, neste momento, condições de explorar todos os campos do pré-sal. Tem um projeto no Congresso Nacional cujo objetivo é substituir a obrigação da Petrobras de ser operadora única dos campos do pré-sal por uma opção para a Petrobras. Portanto, a empresa como um todo, ela só tem a ganhar com isso. Em vez de você ter uma obrigação, você tem uma opção de fazer. É claro que só esta razão já é um benefício muito grande para a empresa, e nós defendemos isso sim, mas isso não é importante só para a empresa. A gente sabe que a empresa hoje vive um momento importante de restrições financeiras, e se nós somos obrigados a participar de todos os campos, nós não vamos ter recursos para fazer isso. Isso vai fazer com que essa exploração desses campos leve um tempo muito mais longo, que precisaria da Petrobras ter recursos ao longo do tempo para fazer essa exploração. Agora à tarde, o presidente Michel Temer dá continuidade à agenda aqui no Palácio do Planalto e recebe empresários de grandes grupos econômicos internacionais, como, por exemplo, Sérgio Marchionne, da Fiat, William Lee, da Hyundai, e Ben Van Berden, da Shell. Também tem um encontro com o secretário de Tesouro dos Estados Unidos, Jacob Lew. E no fim da tarde, começo da noite, no Palácio da Alvorada, se reúne com ministros e líderes da base aliada na Câmara dos Deputados. Volto com você no estúdio, Zé Luiz. Obrigado, Paulo Lassalve, pelas informações ao vivo aí direto do Palácio do Planalto. E o governo vai discutir com trabalhadores e empresários medidas para a retomada do crescimento. É o Fórum de Desenvolvimento Produtivo. O Fórum de Desenvolvimento Produtivo vai ser coordenado pela Casa Civil e pelo Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. Ele foi anunciado depois da segunda reunião do governo com empresários e representantes dos setores produtivos. O Fórum vai substituir as câmaras setoriais. A ideia é encontrar consensos na adoção de medidas para a retomada do crescimento do país. Uma das principais questões que nós enfrentamos era um pouco não engessar a instituição e não burocratizar os processos de decisórios, inclusive. Então, o nosso entendimento nas reuniões que nós tivemos é que a gente precisava desse espaço, que é mais um espaço de diálogo que não poderia ser burocratizado. É um pouco esse espaço que nós teremos como governo de mediar essa relação. As principais instituições que vão estar discutindo isso são os trabalhadores, né, e os empregadores. Então, o governo apenas faz a mediação. O Fórum Nacional para o Desenvolvimento Produtivo é importante. Nós temos que retomar o emprego, retomar o crescimento interno, que é fundamental. Consequentemente, a exportação, acho que é todo espaço onde podemos estar discutindo, sempre cobramos espaço, onde podemos estar discutindo para recuperar emprego, recuperar a força de trabalho do povo brasileiro.
O Fórum de Desenvolvimento Produtivo vai se reunir semanalmente. Serão definidos temas prioritários para as discussões. O primeiro deles foi escolhido na reunião desta terça-feira e já entra nos debates da próxima semana. Governo, empresários e trabalhadores vão discutir a infraestrutura. Nós achamos que o debate deve levar em conta a geração de emprego, né? Para a geração de emprego, nós achamos que o tema da infraestrutura, ele é importante porque ele influi na questão da construção civil pesada, né? Então, para isso, já vamos entrar no debate sobre os acordos de leniência. Segundo, no debate da infraestrutura, você também já melhora a questão da importação, porque você diminui o custo de exportação. O Banco Central prevê inflação abaixo da meta nos próximos 2 anos. É o que mostra um relatório trimestral divulgado hoje pela instituição. Vamos ver os números aqui no nosso telão. A projeção da inflação para 2016 é de 7,3%, em 2017, 4,4% e em 2018 a inflação deve chegar a 3,8%. A meta de inflação do governo é de 4,5%, com a tolerância de 2 pontos percentuais, para baixo ou para cima. Para o diretor de política econômica do Banco Central, o ajuste fiscal do governo vai ser importante para que se alcance essa meta de inflação. Os ajustes fiscais são muito importantes, como coloquei, quer dizer, para o Banco Central, porque afetam não só a trajetória da inflação, então, como a trajetória prospectiva, né, as perspectivas de redução da inflação ao longo do tempo, mas também a incerteza e o balanço de riscos em torno dessas projeções. Então, é uma das dimensões importantes, um dos fatores que estão destacados na comunicação oficial e que nós precisamos acompanhar ao longo do tempo e incorporar no processo de decisão, junto com um amplo conjunto de informações para julgar se a política monetária está, de fato, adequada para que consigamos atingir as metas nos próximos anos. Nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 16h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades pelas nossas redes sociais.